like me better when I'm with you. Hora da nossa paradinha estratégica na melhor, nosso dia. E hoje, ó, olhem o que é isso aqui, se não é a coisa mais linda desse mundo. E é gostosa, tanto quanto é linda. É muito gostoso, quanto mais, quanto lindo. Tá, então vai falando, David, de que ela é feita? Ó, ela é um pão de ló branco, com leite condensado, sabor morango, o mousse branco e os pedaços de morango. E tem as sássuas brancas. Deus livre, vocês não têm noção. Isso aqui é de comer rezando. Rezando, e a minha vista só vai aumentando aqui na Sodré. Porque eu vou dizer pra vocês assim, ó. Eu nunca experimentei tanto doce bom na minha vida. E eu amo doce dele. Você ama doce e não achou seu preferido ainda? Não, todos são meus preferidos. Aqui na Sodré, todos são meus preferidos. E essa semana, então, a gente está comendo a Sofia Rosa. Para quem quiser experimentar, tudo com produtos Nestlé, Sodic, super qualidade, mais de 300 lojas no Brasil inteiro. E para quem for para Orlando, também tem uma loja lá. Aqui em Porto Alegre, tem uma Sodic na Otto Niemeyer, para o pessoal da Zona Sul, e outra aqui na Eudoro Berlink, não, na Lucas, não é? Lucas, esquina com a Eudoro Berlink. Com estacionamento e todas essas delícias, aberto de domingo a domingo, nós queremos você aqui.